mais um vlog aqui nesse canal. E hoje a gente já vai seguir viagem. A gente tá aqui na cidade de Artigas. A gente conseguiu sacar o Western Union ontem. Conseguiu sacar pesos uruguaios ontem. A gente foi na Western Union. Daí a gente conseguiu sacar dinheiro tranquilo. Dormimos aqui nesse um posto que a gente achou bem no início da cidade de Artigas, que foi assim bem tranquilo de dormir, não tivemos problema. Tá pronto agora? Tô pronto. Tava fazendo coisas. Alessandro estava usando o banheiro, meus queridos. Isso é privacidade, né? Porque aqui essa cortininha aqui é a casa. Daqui a cortininha pra trás é a casa. Então, tipo, ele tava usando aqui e agora vem pra cá. Exato. Enfim, e daí a gente conseguiu dormir tranquilo aqui, foi muito tranquilo de dormir. E agora a gente já vai seguir viagem. A gente quer andar, a gente quer, tipo, andar de uma ponta do Uruguai, que a gente tá na ponta de cá, até a outra ponta pra poder começar a fazer o litoral. Então, assim, acredito que isso vai demorar um pouquinho, são alguns km aí. Quantos km mais ou menos? São 650 km daqui até lá, mais ou menos. Então, assim, vamos ter que andar bastante. Mas é isso, gente. A gente vai tentar fazer o rolê um pouquinho mais rápido, porque, tipo, tá muito caro as coisas aqui e tal. Mas ao mesmo tempo eu queria conhecer o litoral. Então, assim, eu tô tentando convencer o Alessandro que pra conhecer o Uruguai a fundo, a gente vai ter que gastar um dinheiro a fundo. Sim. Até porque a gente vai ter que abastecer e a gasolina aqui, gente, tá 10 reais. A gente vai mostrar pra vocês com mais detalhes no vlog de hoje. Tá começando o vídeo de hoje! Como o menininho já usou o banheiro hoje de manhã, olha lá, ó, tá indo descartar nosso porta-pote. Ali, gente, a gente parou aqui, ó. Aqui na... tem uma central de pra poder carregar esses carros elétricos. E logo do lado é o banheiro. Daí é só descartar o nosso porta-pote direto no banheiro. Pra quem tem dúvida de como é que descarta, é assim, ó. Só essa pontinha aí, você joga no vaso e pronto. E puxa a descarga, né, Alex? Ó, e depois ele vira um vaso de novo. Legal, né? Apertar e dar uma passadinha de pano dele, que tá com poeirinha. A gente limpa bastante nosso vaso, gente, com bastante frequência. Vocês acham que porque a gente não mora em casa normal, a gente não tem que limpar vaso? A gente tem que limpar vaso. Ai, ai. Acabamos de abastecer aqui e deu dos 2.230. Nem sei quanto é que dá esse real, mas eu vou deixar aqui embaixo pra vocês terem noção. Mas a octanagem é boa, é 95, né? Então assim, tá boa. Mas olha a cara de Alessandro voltando com o troco. Oi. Tá feliz com o troco? Sobrou um dinheirinho, né? Sobrou. Tem um galão que a gente pode abastecer ali. Galão de quê? Água potável. Caro pra caramba a água pra comprar. Deveria pra Gisele, é bom, né?
bora pegar a estrada. Vai ser bastante estrada aí. A gente botou aí no GPS, vamos andar quanto hoje, Ale? Uns 200 e poucos quilômetros. É, só pra poder adiantar. A gente depende da hora. É, a gente viu que no caminho ia ter algumas coisas que dá pra fazer. Só que aqui, como é tudo pago e é tudo bem caro, a gente tá querendo a preferência em conhecer o litoral, porque a praia é de graça, né? E é tudo, é tipo, tudo pelo que a gente viu aqui, pelo que parece, é o dobro ou o triplo do preço do Brasil. Então assim, a gente já normalmente já não paga pra conhecer a atração. E aí conhecer a atração, tipo, que é o dobro, o triplo do preço, aí, gente, que a gente não vai pagar mesmo, né? Enfim, daí a gente vai andar, tipo, bastante até chegar no litoral, que no litoral tem coisa. É, o litoral do Uruguai falam que é muito bonito e é tudo gratuito, né? Tipo, praia é tudo gratuito, né? A gente vai poder aproveitar de graça. Então é isso que a gente quer. A pombinha vai voltar a enferrujar. Para ali, a gente vai tomar cuidado. Vai ser poucos km de litoral. O Uruguai não tem muitos km de litoral, tem? Sim. Não vai ser tipo igual o litoral do Brasil inteiro. Depende da quantidade de dias que a gente vai ficar por lá, né? É, se eu gostar, a gente vai ficando, né? Mas a gente já sabe consertar as ferrugens. Ah, Larissa, pensando em trabalho. Enfim, gente, ó, vamos pegar a estrada agora e é isso. Vai ser muita estrada. Vou até botar um time-lapse aí pra vocês verem. Os preços. Não tem ninguém? Ué? Tem que voltar? Acho que tem que ir num outro. Vamos voltar. Adivinha, né? É, tava aberto e tá verdinho. Por que que não tem ninguém? Pode ir? Pode. Olha os preços aqui, ó. Mas também não tem ninguém aqui. Como é que a gente passa? Sim. Chega perto pra ver se eles liberam. Será que tem que pagar lá? Ah lá, ele tá dando tchau lá, eu acho que é lá que paga. Muito bom. Ali não gostou do pedágio, não. Eles não avisam, não. Tem nenhuma placa que tem que estacionar pra pagar pedágio. Isso não existe. Thank you.
Meu Deus, Kombi, pelo amor de Deus, não me faz esse vexame não, Kombi. A Kombi se comportou. É, como é que não tem aviso nenhum? Aí tu tem que ir lá apagar e pronto, é isso? Tem carro aí? Não sei. Para aqui, vai lá. Que ridículo. Bom, gente, aqui, ó, pedágio. Tá. E ó, aí você tem que ir lá na cabine, tipo, não é aqui. Tipo, as duas estão abertas, mas não tem nada falando que você tem que parar o carro e ir lá naquela cabine branca. Olha, eu fui lá pra poder tentar pagar o pedágio. 12 segundos depois... Tá voltando o menino revoltado. O que que foi? Pagar na próxima cidade. Que não aceita dinheiro? Eu não aceito dinheiro. Como assim, com o celular? É, o preto. Pra que o celular? Não sei, pra cadastrar alguma coisa, não sei. Que isso? Uma hora depois... Oi. Então, é uma empresa que toma conta de todos os pedágios daqui. Tá, o que que tem? Aí tu tem que fazer um cadastro, porque é tudo online. Ah. Aí tu tem que fazer um cadastro. Aí ela não me deu o papel, mas eu tenho que ir lá na, do lado da AMP, ANP, sei lá. Ah. E fazer o pagamento de todos os pedágios que eu for passar. Aí eu já pago tudo de uma vez pra não precisar fazer isso de novo. Tá, e aí a placa vai estar, tipo, salva já pra tá eles? No sistema. Tá, e por que eles não avisam antes? Então a gente vai passar aqui, tipo, furando o pedágio, isso você quer me dizer? Não, furando não, a gente vai pagar ele quando a gente for no posto dessa cidade aqui. Tá, mas aí ela não vai fazer como se a gente estivesse fora da lei, ela vai liberar aqui. Não, eu vou pagar, mas... Então, mas aqui ela vai ter que liberar se a gente pagar, é isso que eu quero saber. Ali no pedágio, porque não tinha como a gente pagar, enfim. Daí a gente já veio seguindo direto, baixamos o aplicativo, mas a gente vai ter que parar numa cidade para poder resolver isso. Então escolhemos a cidade de Ancina. A gente tá numa cidade aqui que chama Ancina. No caminho a gente encontrou com alguns seguidores, a gente nem sabia que tinha seguidores aqui no Uruguai. Vou deixar uma fotinha deles aqui. Muito obrigada por ter recebido a gente tão bem e por ter dado algumas dicas. Que inclusive tá levando a gente no dia que a gente chegou aqui hoje. Onde é que a gente chegou agora? A gente chegou aqui num camping. Que é gratuito, segundo o pessoal. E aí tem tomada. Tá chovendo, a gente não deu muita sorte, mas tá bom, né? É bonito o lugar. É, aqui, ó, a Kombi tá parada aqui. E dali tem uma tomada ali naquele poste. A gente tem até um outro motorhome verde bonito aqui. É verde neon ou amarelo neon. Não entendi muito bem qual cor que é ainda não. Enfim, mas a gente chegou aqui num lugar que tem tomada, tem ponto de água e é seguro de parar. Porque tem um posto policial aqui do lado. Então assim, a gente vai parar por aqui, vamos dormir por aqui e vamos ver se amanhã a gente consegue resolver esse lance do pedágio. Porque pelo que parece a gente tem que no aplicativo... eu não entendi muito bem. É um aplicativo, você não consegue pagar lá pessoalmente, não sei porque que tem aqueles caixazinhos se não pode pagar lá pessoalmente. Eles não aceita dinheiro, pelo visto eu acho que nem cartão também. Eles são um negócio que eles cuidam do pedágio todo aqui do Uruguai. Então você tem que ir numa central deles e pagar, tipo, adiantar todos os pedágios que você vai passar. E aí, na hora lá eles têm o número da tua placa e eles te liberam automaticamente. Mas eu não sei pra que tem os caixas, se eles não,
não usa aqueles cachezinhos, né? Enfim. Então, a gente vai ter que resolver isso antes de continuar seguindo viagem aqui no Uruguai, porque não temos como ficar pulando pedágio, né? É isso. Olha, ele se irritou um pouquinho, ele ficou meio bravo. Eu também fico bravo porque não tem aviso nenhum disso, entendeu? Então, tipo, a gente fica meio bravo de início, mas a gente tem que entender que a gente tá no país. É, mas tipo, eu acho que tem que ter um aviso ali. É, eu acho que pelo menos na hora de atravessar a fronteira, eles sabendo que a gente ia pra Montevidéu, eles tinham que ter pelo menos avisado. Avisar, tipo, lá, olha, né? Os pedágios aqui, mesmo que vocês tenham dinheiro, não adianta, vocês não vão passar, vocês têm que pagar antes. Pra pessoa saber, porque, tipo, ainda bem que eles foram, tipo, super solícitos com a gente e entenderam. Porque se fosse outro, ia mandar a gente voltar tudo. E aí, né, gasolina não tá barata pra gente ficar andando. Eu já achei que a gente teria que fazer isso da forma que ela chegou falando pra mim ali. Por isso que eu fiquei meio puto. Ah, ela foi ignorante? Eu senti que quando ela tava assim, na hora que eu tava entendeu? Vendo, tipo, o cara que foi mais solícito, né? É, o cara falava mais ou menos português e deu pra entender um pouquinho melhor. O cara foi mais legal do que a mulher. A mulher ela, foi, da não. forma que ela me abordou ali, vai mandar a gente voltar. Ia mandar a gente voltar, porque até então só aceitava cartão. Aí depois ela me explicou que tinha um QR Code na parede e tal. E que nem o cartão aceitaria. Aí ela chamou um rapaz, né, que falava mais português. Aí que deu pra entender que a gente pode pagar o pedágio, todos eles de uma vez só. Sabendo qual rota que a gente vai fazer, a pessoa do guia sabe exatamente quantos caixas a gente vai passar. E a gente pode pagar todos eles e é só chegar no caixa automático e passar direto. É isso que a gente vai fazer. É. Enfim, isso. Gente, aí, estamos aqui num lugar bonito. A gente parou aqui no meio de duas árvores, porque também eu gosto de escolher bem o lugar, né? Aí é bonitinho aqui. Vamos fazer nosso almoço. Tem churrasqueira aqui, gente. Uma coisa que eu adoro, já falei pra vocês, né? Que todo lugar sempre tem churrasqueira disponível. Adoro isso. Mas a gente não vai fazer churrasco não, até porque, né? Mas, ó, paramos a combinha aqui. A Lê já acabou de organizar a casa inteira, porque ele já passou tudo, porque tem que passar pra frente. Já ligamos na tomada, porque tem uma tomada ali naquele poste, a gente já tá aproveitando. E olha que lindo, gente, no meio dessas duas árvores aqui tem um riozinho, que inclusive dá pra tomar banho de rio também. E a ponte, ó. Mais um visual debaixo da ponte pra conta. Aqui na viagem no Paraguai, Uruguai, pelo visto, tem bastante pontezinha bonita pra gente ficar debaixo. E é isso. Vamos começar a fazer comida? Já? Ué, não tá com fome não? Pô, mas que horas são pra fazer janta já? Já são 5 horas, meu amor. Já dá pra fazer almoço barra janta, porque a gente não almoçou. É. Enfim, a gente ficou na estrada hoje o dia inteiro. A gente só deu uma paradinha pro motor esfriar, que foi nessa hora que a gente encontrou com um casal de seguidores nossos. Porque a gente ficou na estrada o dia inteiro. Andamos 300 km hoje. Falta pouco pro litoral. Bom, é isso. Tá. Chegamos em casa pra comer. Chegamos em casa, a carne moída já tá descongelando aqui. Eu vou só tirar ela do pacote. Pra quem não tá entendendo nada, que o Alê já tá de roupa trocada, o Alê tomou banho. Aqui no espaço que a gente tá parado, tem banheiro com ducha, não é? É com ducha? É, tem três torneiras do lado de fora, assim, que você toma banho ao ar livre, né, do lado de fora. Uhum. E tem banheiro feminino e masculino, tem dois banheiros cada um. Enfim, gente, é bem legal, gostei. Aqui, a gente fechou a casa toda, a gente vai fazer a nossa comida aqui, porque tá chuviscando, tá caindo um chuvisquinho. E daí a gente prefere ficar com a casa toda fechada. Como a gente tá debaixo de uma árvore, a gente não viu necessidade de ficar com o teto fechado. A gente abre o teto, porque é só chuvisquinho fininho. Então, mesmo que molhe aqui dentro da casa, vai molhar bem pouquinho. E ao mesmo tempo a gente fica com privacidade. Porque só o teto aberto não precisa ficar com tudo aberto, né? A gente adorou esse teto alto por isso, porque ele possibilita muitas coisas pra gente. Isso tudo porque alguém esqueceu de deixar a carne descongelando, né, meu amor? Esse alguém é lá, né? Eu te lembrei 3 vezes. Só que você, as 3 vezes que eu lembrei, você esqueceu. Acontece. Pode ser. Carne moída com molho de tomate. Tu botou sal no arroz pra mim, né? Claro.
Claro. Tá bem. Gente, eu sou péssima colocando sal, tempero, qualquer coisa desse gênero. Então eu fiz um combinado com ele. Eu falei, ó, hoje eu posso até fazer, já que hoje tá fresquinho. E eu já tô com praticamente todos os meus trabalhos que eu tinha pra fazer de editar de vídeo, tudo em dia. Só que temperar não é comigo. Então a função é com ele, porque senão a comida fica salgada, né, meu amor? Exatamente. Oxi. Oxi. Eu durmo até com sede. Ai, que maldade, Lia. Pessoal vai achar que eu coloco sal até dizer, chega. É molho de tomate mesmo, né? Nada de molho branco. Pode ser molho branco também, o que você preferir. Então é hoje eu que mando, é isso mesmo? Você que manda, você que é Masterchef, chefe Lala. Chefe Lala. Uma vez na vida, né? Uma vez na vida, pelo menos. Pelo menos, só pra dar uma variada, né? Hoje tá chovendo, deve ser por isso. É, faz sentido. Aqui, tu comprou aquele molho de tomate que era bom ou tu não comprou? Não, acho que não. A gente tava de pão duriço, né? É. Pô, queria aquele. Mas esse é bom. Esse aqui tem pedaços. Esse é bom, esse é bom. Essa marca é boa. Mostra aqui qual marca que é. São duas diferentes, Lex. Então, esse aquela aqui lá. É da ajuda. Não, esse essa aqui lá. É essa aí. Bonari. Essa marca aí é boa. Bonari é bom? O molho de tomate é bom. Eu vou fazer do Bonari. Aqui, mostrar minha obra de arte. Ó, gente, carne moída pronta, quase pronta, vou deixar ferver mais um pouco, e arroz tá quase pronto, tá no caminho, entendeu? Tamo quase ansioso pra comer a comida de Lala? É, não, né? Eu tô porque fui eu que temperei, sabe? Ali, eu não acredito que tu vai ficar com essa maldade. Você só temperou e tu vai falar pra mim que foi tu que fez agora? Só temperar, isso não é pronto. Tempera é a alma do negócio. Eu não vou mais Mas cozinhar. Mas eu vou te dar uns méritos. Não vou mais cozinhar, não quero mais. Vou te dar uns méritos. Aham. Uhum. Jogando na minha cara que você temperou? Se ficar gostoso, eu te dou uns méritos. Mas aí... Se ficar ruim, mérito é meu. Pode ser. Corto fechado. Péssimo negócio. E o gran finale. E agora sim. Tá. Tá bonito tá. O pratinho. Se você falar que tá ruim, apanha. Vai. Vamos. Tá quente? Eu quero ouvir a palavra mágica. Tipo, delícia. Maravilhoso. Gerou o game. Isso aí. Fala melhor que a minha comida. Fala. Fala. Ele não vai falar. Mas tá gostoso. Mas tá gostoso, tá ridículo.